uma estrela na capital francesa, Terry Gilliam encena pela segunda vez a ópera de Berlioz, Benvenuto Cellini. Desta vez, na Ópera de Paris. Tal como no filme Brasil, Gilliam cria paisagens e universos únicos. Neste bónus, o distinto cineasta, argumentista e comediante deixa-nos entrar e ver por dentro a visão que teve. Nos filmes estou ali sempre presente com a câmara, muito perto da ação. Aqui estou a trabalhar com a Leah Hausman, a minha co-diretora, que de facto me ensinou tudo. O pouco que sei sobre ópera foi ela que me ensinou. Ela vai lá para cima trabalhar com os cantores no palco. Eu sento-me lá atrás a observar, o que é algo que não consigo fazer num filme porque estou sempre no meio da ação. O mais difícil é nos filmes. Não temos tempo para ensaiar muito, apenas vamos para o cenário, filmamos e fazemos acontecer o momento enquanto a câmara está a gravar. Na ópera temos um par de meses para ensaiar, o que me parece muito difícil de me habituar. Os ritmos são diferentes para mim. Não precisamos apenas de bons cantores, precisamos de bons atores. É mesmo muito importante, senão os personagens não ganham vida. Por isso tentamos que eles não cantem para o público, mas que se mantenham na cena. Se estás apaixonado, concentra-te na pessoa que amas. Não digas, ei, plateia, ama-me a mim. Não, faz com que eu te ame. Tens de ser muitas coisas diferentes para seres um bom artista. Tens de ter paixão, tens de sonhar. Tens de ser resiliente, tens de ser capaz de controlar as coisas, os objetos. É isso que penso ser arte. O conflito entre um género de controle de uma organização e fantasia. Se essas duas coisas funcionarem, podemos criar explosões. E estamos a lutar connosco mesmos a toda a hora, a fazer arte, porque temos de ser o nosso pior crítico se quisermos ser alguma coisa de jeito. Detestamos o que fazemos num minuto, mas depois adoramos o mesmo no minuto seguinte. Tudo o que faço, filmes, óperas, eu odeio tanto quanto me dá prazer. É uma linha muito ténue. De momento não tenho outros planos. Não tenho planos na minha vida neste momento, porque basicamente quando se termina algo, o mundo colapsa. Quando trabalhamos, há um mundo que estamos a criar e que existe, e isso domina a tua vida. Quando acaba, é como os cenários, tudo desaparece. As luzes apagam-se e nós ficamos apenas num buraco escuro, como este em que estamos neste momento.